Uma programação especial em Teaflotônia, a quarta edição da Agrivales 2023, que é considerada pelos organizadores a maior feira de agricultura familiar do agronegócio da região. Antes da inauguração, a movimentação de preparação dos estandes foi intensa no Centro de Convenções e Eventos minas no bairro São Jacinto. A quarta edição da Agrivales pretende superar edições anteriores. Segundo a Lana, a ideia do Sindicomércio atraiu mais parceiros e o evento cresceu. A Agrivales ela começou com uma ideia do Sindicomércio e hoje a gente conta com o apoio de quatro realizadores, né? Com a gente a gente conta com o apoio da prefeitura, do programa Interagir para Construir, do Sebrae, da Ematec. que estão com a gente desde o primeiro ano e a gente prevê uma quarta Agrivales de muito sucesso. A Agrivales mostra a força e inovações do comércio na zona rural do Nordeste Mineiro. Esses tanques são novidades do evento. O gerente da Emater diz que eles são da primeira vinícola em Teoflotone. Além do café, a região agora planta uva e vai produzir vinho. Hoje nós teremos a apresentação do projeto arquitetônico da primeira vinícola de Teoflotone. É né? uma vinícola com capacidade de produção de 100 mil litros de vinho por ano. Os equipamentos já estão expostos. Então, assim, a gente vem realmente passando por uma bela transformação na região. Agrivales 2023, na sua quarta edição, terá a participação de pelo menos 70 expositores dos quatro vales. É a força do homem do campo a serviço da economia e do desenvolvimento social. Os quatro dias de atividades da Agrivales têm programação de eventos técnicos voltados ao homem do campo, segundo Débora. O foco é como manter negócios rurais em família. Com certeza. É, observando através dos atendimentos dos agricultores, que tanto o SEBRAE, a Emate, o Senar fazem, é, uma temática que nós resolvemos trabalhar esse ano é a sucessão familiar em empreendimentos rurais. Por observar essa necessidade no campo. Além de seminários e palestras, completam a programação da Grivales, corrida rústica e festival da canção. De acordo com Débora, a expectativa é que 5 mil pessoas visitem a feira até domingo. Porque outra fonte de renda para as propriedades rurais é o turismo rural. Hoje em dia, muitas pessoas têm procurado alternativas do turismo local, é, com contato com a natureza, com as coisas simples, com os animais, enfim. É, e então, essa é mais uma alternativa de renda no campo, o turismo rural. Aí nós falaremos né, sobre as rotas turísticas Bahia Minas e Caminhos Franciscanos. Falaremos também sobre, sobre as oportunidades do turismo rural com a coordenadora de turismo da Emater. E teremos uma palestra mais lúdica, descontraída com o artista Saulo Laranjeira. Ele que vai falar sobre os encantos de Minas.